Chegamos em mais um. Não tá abrindo. Abriu. Hello, BH! Chegamos. Dia 3. Obrigado, Votorantim, pelos mimos. Dia 3. Olha o dedinho maldito, Alex. Não, é história, fala besteira. Já passou o Fusca. Ai, Juninho! Ai, Caio! Ai, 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 ai. Precioso! É encantável! Hoje é aqui no Chevrolet Music Hall, incrível, em BH. Mais um showzão aí do final de semana, pra fechar com chave de ouro.